A testemunha saiu do nosso alcance. Todas as tentativas de segui-la fracassaram. Para qualquer guardião na escuta, assista um comandante Sloan pedindo auxílio de emergência. Identifiquei a posição da Sloan a 1 quilômetro abaixo. Esquadrão, pode descer. Não vou deixar ninguém para trás dessa vez. O pedido de socorro não foi para mim. Foi para ela. Ela conhece o inimigo. A testemunha. Então é só uma questão de... Bom, mergulhar nas profundezas do mar de metano e buscar o que a Sloan precisa. Esquadrão, façam esse mergulho valer a pena. Que não estamos em perigo. Nós somos o perigo. Ah.